Olá, quarto ano, bom dia. Hoje é quarta-feira, dia 30, não é isso? 30 do 9. Chegamos aí ao último mês, ao último dia do mês de setembro. Hoje é quarta-feira, hoje a gente tem aula de matemática, tá certo? Com tia Fabiana. Na verdade, a nossa aula de hoje seria de oficinas, mas aí tia Fabiana vai trabalhar com matemática. Ela já colocou aqui, ó, eu já coloquei aqui. Algumas continhas de divisão que foi para casa no caderno. E aí, eu preciso que você pegue o seu caderno de matemática para a gente fazer a correção. Ontem, a gente teve um encontro ao vivo com os alunos. E aí, alguns alunos participaram desse encontro, tá certo? Tava lá a Gabi, tava lá Giovana, Sofia. Francisco estava lá também, Francisco, Breno estava lá. E aí, eles me pediram para a tia Fabiana fazer uma nova revisão, tá certo? De divisão. Inclusive, Francisco, ele falou para mim que estava com dificuldade. Então, hoje a gente faz correção dessa atividade e faz novamente uma revisão de divisão. Olha só, eu gostaria de saber como é que anda aí a expectativa dos jogos, não é? Porque também uma das coisas que eu fui questionada ontem foi: tia, qual é o grupo que eu vou participar? Não vai ter grupo. O aluno ele vai escolher qual é o jogo que ele vai confeccionar. Eu quero confeccionar da adição, então ele vai confeccionar da adição. Da subtração, ele vai confeccionar da subtração. O conselho que eu dou é que o aluno ele escolha um jogo que ele tá aí com dificuldade. Eu estou com dificuldade na multiplicação, então escolhe um jogo na multiplicação para trabalhar aí essa sua dificuldade e você aprender de uma maneira diferente a matemática, tá certo? Mas vamos lá iniciar a nossa divisão, a nossa correção. Lembrando, e vou falar sempre, para a gente fazer divisão, a gente precisa estudar tabuada, porque a gente não consegue resolver uma divisão se a gente não fizer aí. Uma boa, se a gente não tiver aí, ó, na mente a multiplicação. Olha também, ontem eu fiquei sabendo que Petrus, ele precisou fazer uma cirurgia, não foi Petrus? Tia Fabiana não sabia, ficou sabendo ontem. E aí, ó, tia Fabiana tá mandando um beijo para você, Petrus, que você se recupere bem, tá certo? Que fique com Deus em casa, se recuperando, se cuidando, tá certo? Beijo aqui, ó, de tia Fabiana. Deus te abençoe, meu filho. Mas vamos lá. Iniciar nossa aula de matemática agora com tia Fabiana, tá bom? Olha, qualquer dúvida, querendo falar com tia Fabiana sobre os trabalhos, sobre as tarefas, procura lá tia Fabiana no aplicativo, tá certo? E aí a gente conversa, a gente tira as nossas dúvidas, tá bom? Vamos lá? A gente tá trabalhando divisão. Esse daqui tia Fabiana já fez, não foi? Que foi a que foi para casa e eu fiz um exemplo, não foi? Eu tenho 55 e quero dividir por 4. Primeiro eu vou dividir o 5. 5 dividido por 4 é 1, porque 4 vezes 1 é 4. E aí eu pego o 4 e coloco aqui, ó, embaixo do meu divisor, não é isso que eu dividi? 4 para chegar em 5 é 1. Aí eu desci, ó, o 5. Aí eu formei 15 para dividir para 4. Deu 3, porque 4 vezes 3 é 12. Não pode ser 4, porque 4 vezes 4 é 16, não pode. Então, eu pego 12, coloco aqui embaixo do resultado do 15 e vou subtrair. 12 para chegar em 15 é 3. Aí, eu tenho uma divisão não exata, tá certo? Porque ela tem um resto diferente de zero. Lembrando que o resto, ele sempre deve ser menor que o divisor, correto? Vamos agora para a letra B. 37 dividido para 3. Primeiro eu vou dividir o 3. 3 para dividir para 3 é 1. Porque 3 vezes 1 é 3. Aí eu coloco esse 3 aqui embaixo, ó, e vou subtrair. 3 tirando 3 é 0. Quem é que falta ainda, tia Fabiana? O 7. Aí eu desço esse 7, ó. 7 para dividir para 3. Tabuada da multiplicação. 3 vezes 2 é 6, 3 vezes 3 é 9. 9 não pode, porque 9 é maior que 7. Quem chegou mais próximo? 6, 3 vezes 2, que é 6. E aí, ó, 3 vezes 2 é 6, 6 para chegar em 7 é 1.
Mais uma vez, minha divisão é não exata, inexata, porque ela teve resto diferente de zero. Ela teve resto 1, tá certo? 1, 2. Se o resto for diferente de zero, essa divisão é não exata. Vamos para o próximo. Acho que agora melhorou, porque eu acendi a luz, que a luz estava apagada. 23 dividido por 7. E aí, tabuada do 7. Olha só. 7 vezes 2 é 14. 7 vezes 3 é 21. E 7 vezes 4 é 28. 28 não pode, porque 28 é maior que 23. Quem chegou mais próximo? 7 vezes 3, que é 21. Pega o 3, coloca aqui, multiplica. 7 vezes 3, 21. Pego o 21, coloco embaixo do meu dividendo, que é 23, e vou subtrair. Eu tenho 21 e quero chegar em 23. 21, 22, 23. Eu tenho o resto 2. Eu tenho uma divisão não exata. Vamos para 54 dividido por 3. Primeiro eu vou dividir o 5 por 1, tia Fabiana, porque 3 vezes 1 é 3 e 3 vezes 2 é 6. 6 é maior que 5, não pode. Então tem que ser 1. Ó. Pega esse 3, coloca aqui embaixo, ó, e vou subtrair. Eu tenho 3 e quero chegar em 5. 3, 4, 5, 2. Quem é que falta? O 4. Eu pego esse 4 e desço, ó. 24 dividido para 3. Tabuada do 3. Olha aí na tua tabuada do 3. Qual é o número que você multiplica por 3 que vai dar igual a 24? Eu já sei. 3 vezes 8 é igual a 24. Eu pego esse 8 e coloco aqui, ó. E multiplico. 3 vezes 8, 24. Coloco o resultado aqui embaixo e vou subtrair. 24 para chegar em 24 é zero. Essa divisão aí, ela é exata, porque ela teve resto zero. Correto? Agora, 8 para dividir para 1. Pode, tia Fabiana? Não. Porque 8, ele é menor que 9. Então, na tabuada do 9, qual o número que eu multiplico por 9 que vai chegar próximo de 86? Tem que ser menor que 86, ou exato 86. E aí a gente tem o seguinte, ó. 9 vezes 9 é 81. E 9 vezes 10 é 90. Não pode. Quem chegou mais próximo? 81. 9 vezes 9, 81. Coloco 81 embaixo do 86, que é meu dividendo. E aí, ó, 81 para chegar em 86. 81, 82, 83, 84, 85, 86. 5. Terminei aí a minha divisão. Ela teve o resto 5, então ela é não exata, correto? Vamos agora para a letra F. Vamos lá, letra F. Na letra F. Na letra F, a gente tem 57 dividido por 5. E aí, ó, vamos lá. 5 para dividir para 5 é 1, não é isso? Porque 5 vezes 1 é 5, e eu coloco o resultado aqui embaixo. 5 para chegar em 5, nada. Quem eu vou descer? 7. 7 para dividir para 5 também é 1. Não pode ser 2, porque 5 vezes 2 é 10. E 10 é maior que 7, ó. 5 vezes 1 é 5. 5 vezes 2 é 10. Então tem que ser, ó, 5 vezes 1. Coloquei aqui, tia Fabiana, pego o resultado de 5 vezes 1 e coloco embaixo do 7 e vou subtrair. Desculpa, gente. 5 para chegar em 7 é 2. 5, 6, 7, 2. Me engasguei, sem ter por nada. Vamos agora para a letra G. Vamos lá. Na letra G, o que é que a gente tem na letra G? Deixa eu olhar aqui no meu planejamento.
Vamos lá dar uma olhadinha. Vamos lá, letra G. 25 dividido por 3, tabuada do 3. Qual o número que você multiplica por 3 que vai chegar próximo de 25? Olha, 3 vezes 8 é 24 e 3 vezes 9 é 27. 27 não pode porque é maior que 25. Então, vai ser 3 vezes 8, que é 24. Pego 24, coloco embaixo do 25 e vai subtrair. 24 para 25 é 1. Então, aqui o resultado é 1 no resto. 59 dividido por... E aí, eu não botei. Vamos lá, deixa eu ver aqui. 59, deixa eu ver aqui, gente. Dividido por 4, não é isso? E aí, 5 primeiro, não é? Primeiro, a gente vai dividir o 5. 5 para dividir para 4 é 1, porque 4 vezes 1 é 4. 4 vezes 2 é 8. 8 é maior que 5, não pode. 4 vezes 1 é 4. Aí, coloco 4 aqui embaixo e vamos subtrair. 4 para chegar em 5 é 1. Tem esse 9, tia Fabiana, e ele desce, ó. 19 para dividir para 4. Aí, eu tenho, ó, 4 vezes 3 é 12. 4 vezes 4 é 16. E 4 vezes 5 é 20. 20 não pode porque 20 é maior que 19. Então, 4 vezes 4 é 16. Pego 16, coloco embaixo do 19 e vou subtrair. 16 para chegar em 19. 16, 17, 18, 19. 3. E aí, ó, novamente não exata. Sempre lembrando que o resto ele tem que ser menor que o divisor, tá certo? 68 por 4. Ó. Eu já tenho aqui, ó, tia Fabiana. Vamos ver quanto é 4 vezes 1. Ó, 4 vezes 1 é 4. 4 vezes 2 é 8. 8 não pode porque é maior que 6. Tem que ser 4 vezes 1. 4 vezes 1 é 4. Coloco 4 aqui embaixo. Vamos diminuir. 4 para chegar em 6. 4, 5, 6 é 2. Falta 8. Eu desço esse 8 para cá, ó. 28 para dividir para 4. Vamos lá? 4 vezes 3 é 12. 4 vezes 4 é 16. 4 vezes 5 é 20. 4 vezes 6 é 24. 4 vezes 7 é 28. Chegamos aí, ó. 4 vezes 7 é 28. Aí eu coloco 28 aqui embaixo e vou subtrair. 28 para 28, zero. Minha divisão aí, ela é exata, porque ela teve resto zero. Correto? Terminamos aí a atividade de classe. E agora a gente vai fazer uma revisão novamente de divisão. Vamos lá treinar no caderno. Vamos lá? Tia Fabiana vai apagar o quadro. E vocês aí já vão colocando a data de hoje, que é dia 30, correto? Trinta do nove. Vamos lá? Tarefa de classe, quarto ano. 30 do 9. E aí você faz direitinho, gente, no seu caderno, o nome da escola, a data de hoje. Porque se a Fabiana for colocar tudo isso aqui, não é? E aí ela vai ficar sem espaço, não é? Para fazer, mas vamos lá. Eu tenho, vamos dividir, tá certo? Vamos resolver as divisões. Vamos lá. Número 1, resolva as divisões. Podemos?
letra A, 13 dividido para 2. Letra B, 20 dividido para 5. Letra C, 45 dividido para 9. E aí a gente pula a linha, tá certo? Para a gente poder fazer a letra D. Pula 5 linhas, gente. 1, 2, 3, 4, 5. Dezoito dividido para 2, letra E. Vamos ver, letra E. 10 dividido para 4 e letra F. Eu tenho 25 dividido para 5. Vamos lá? Nós temos aí 6 divisões para dividir, que a Fabiana misturou, divisões exatas e divisões não exatas, não é isso? Vamos só lembrar aqui, esse 2 ele é o divisor, esse 13 ele é o dividendo, correto? Precisamos encontrar o quociente e o resto, não é? O resto, se for zero, é exata. Se o resto for diferente de zero, é não exata, que também pode ser chamada de inexata. Vamos lá? 13 para dividir para 2. Vou falar sempre. Para dividir, preciso multiplicar, não é isso? Na tabuada do 2, qual é o número que eu multiplico por 2 que vai chegar próximo de 13? Tia Fabiana, 2 vezes 6 é 12. E 2 vezes 7 é 14. 14 não pode, porque 14 é maior que 13. Quem chegou mais próximo foi 2 vezes 6. Então, eu pego esse 6 e coloco aqui, ó. 2 vezes 6 é 12. Eu pego esse 12 e coloco embaixo do 13, que é meu dividendo, e eu vou subtrair. Eu tenho 12, quero chegar em 13. E aqui eu tenho o meu resto, ó. Essa divisão não é exata, porque ela tem resto diferente de zero. Não é isso? O 2 é meu divisor. O 6, que é o resultado, é meu quociente. E o 13 é meu dividendo. Ok? Vamos lá, 20 para dividir para 5. Na tabuada do 5, qual é o número que eu multiplico por 5 que vai dar igual a 20? 5 vezes 4, olha só. 5 vezes 4 é 20. Eu vou pegar esse 4 e vou colocar aqui embaixo do meu divisor, que é 5. E vou multiplicar. 5 vezes 4, 20. Pego o 20 e coloco embaixo do meu dividendo, que também é 20. Que também é 20. E eu vou subtrair. 20 para chegar em 20, 0. Essa divisão aqui, ela tem resto zero. Ela é exata. Correto? Vamos lá. 45 dividido para 9. Preciso agora da tabuada do 9. Qual é o número que eu multiplico por 9, tia Fabiana, que vai dar igual a 45? Ó, 9 vezes 5, 45. Eu pego esse 5 e coloco aqui embaixo, ó, do meu divisor, que é 9, e vou multiplicar. 9 vezes 5, 45. Eu pego esse 45 e coloco embaixo do meu 45, que é o meu dividendo, e vou subtrair. 45 para 45 é zero, ok? Vamos agora para 18 dividido para 2. Eu tenho 18 coisas e quero dividir para duas pessoas. Tabuada do 2. 9, tia Fabiana. 2 vezes 9 é 18. Ó, 2 vezes 9, 18. Pego 9 e coloco aqui embaixo. Multiplico. 2 vezes 9... 18. Coloco 18 embaixo do meu dividendo, que também é 18, e vou subtrair. 18 para 18, 0.
Temos outra divisão exata com resto zero. Vamos para a próxima? 10 dividido para 4. Aí eu tenho que saber qual é o número na tabuada do 4 que eu consigo multiplicar ele, que vai chegar próximo de 10. Porque na tabuada do 4 não existe nenhum número que eu multiplico por 4 que vai dar igual a 10. Olha só. 4 vezes 1 é 4. 4 vezes 2 é 8. 4 vezes 3 é 12. 12 não pode, tia Fabiana, porque 12 é maior que 10. Então, quem chegou mais próximo foi 4 vezes 2. 4 vezes 2 é 8. Aí eu pego o 8, coloco embaixo do meu dividendo, que é 10, e vou subtrair. 8 para chegar em 10. 8, 9, 10, 2. Aqui eu tenho resto 2, eu tenho resto diferente de zero, então ela é não exata. Vamos para o próximo? 25 dividido para 5, tabuada do 5. Qual é o número que eu multiplico por 5 que vai dar igual a 25? 5. Ó, 5 vezes 5, 25. Eu coloco esse 5 aqui e vou multiplicar. 5 vezes 5, 25. Coloco esse 25 embaixo de 25 e vou subtrair. 25 menos 25, zero. E aí eu tenho o resto zero. Ela é exata, não é? Quantas exatas eu tive? 1, 2, 3, 4. Quatro divisões exatas, tá certo? Vamos relembrar aí os termos da divisão. Vamos lá? Aqui eu tenho o meu divisor. O quociente é o resultado. Aqui é o meu dividendo. Correto? E aqui é o meu resto. Esses são os termos da divisão. Tá certo? Hoje a nossa aula foi essa, gente. A gente revisou mais uma vez divisão, tá certo? Eu espero ter ajudado aí todos vocês com essa divisão, tá bom? Não vou passar a atividade para casa, porque amanhã é quinta-feira e a gente tem duas aulas. E aí a gente vai dar continuidade ao nosso livro, tá certo? Ó, beijo. Mais uma vez eu peço a recuperação bem legal de Petrus, tá certo? Deus te abençoe, meu amor. Fica todo mundo com Deus. Participa das aulas online. Não esquece do Jogos Matemáticos, tá certo? Fez o jogo, confeccionou, grava lá um vídeo, manda para a tia Fabiana de até um minuto, tá certo? Tchau, quarto ano. Até amanhã.